Essa é a muçulmana, também conhecida como cobra preta. Essa espécie de cobra não representa ameaça para os seres humanos, mas em seu caminho ela irá se deparar com uma terrível jararaca. A jararaca, sim, é uma grande ameaça. Cerca de 90% dos ataques a seres humanos envolve essa serpente. Mas nessa briga, quem levará vantagem? Muçulmana versus jararaca. Calma, pessoal, que o vídeo já vai continuar. Mas antes de mais nada, eu só queria pedir para você se inscrever no canal, deixar o seu like e acionar o sininho para que o YouTube te avise toda vez que a gente lançar um vídeo novo, beleza? Eu sou o Cláudio Rodrigues e esse é o canal Isso é Incrível e Curioso. O veneno da jararaca provoca hemorragia, necrose, amputação de membros e até a morte. A jararaca se camufla muito bem, com a sua cor marrom e amarelo escuro e jarras pretas. Muito perigosa e peçonhenta, ou seja, tem um veneno que causa muitos estragos a qualquer ser vivo. Prepara o bote ao sentir se aproximar qualquer coisa que se mexa. Mas, para o seu azar, a muçulmana não tem reação nenhuma ao seu veneno. A muçulmana é conhecida também como cobra do bem ou limpa-campo, porque alguns de seus pratos principais são deliciosas jararacas e cascavéis. A muçulmana não representa perigo ao ser humano quando não se sente ameaçada, mas o seu veneno causa danos enormes à jararaca. A cada mordida que leva, a jararaca vai ficando mais debilitada, e a muçulmana parece não se importar com as mordidas que levou da jararaca, e vai sufocando ao mesmo tempo que inocula o seu veneno, e ela vai mordendo toda a jararaca, espalhando a sua peçonha por todo o corpo da serpente. Eu só queria frisar que esse vídeo é do canal Rei das Serpentes. Eu resumi o vídeo por ser muito grande, mas você pode ver o vídeo completo no link do canal Rei das Serpentes, que eu irei deixar aqui na descrição do vídeo. Ou veja apenas o que interessa aqui no canal Isso é Incrível e Curioso. Praticamente ao fim para essa cobra. E a muçulmana agora só precisa encontrar a cabeça da jararaca e vai começar a engolir muito rapidamente. Lembrando que muito ser humano também gosta de comer e engolir cobras. Então não fique assustado por ver essas imagens da natureza. Thank you.
winner is... E aí, gostou desse vídeo? Então deixa aqui o seu comentário para que a gente possa fazer mais conteúdos como esse, beleza? Eu sou o Cláudio Rodrigues e esse é o nosso canal. Isso é Incrível e Curioso.